सुख पावे अनट जननं सुकधम् kalam karunam samayadhipate akilam karunam namaskaram para todos, onde quer que vocês estejam. Então eu espero que vocês tenham passado bem essa semana. Porque todo mundo nesses dias as únicas notícias nos canais de notícias são apenas o vírus, todas as conversas no mundo são apenas vírus, a mídia social está cheia de vírus. Então pensei em falar sobre o ser humano um pouco. Então um pequeno poema para você. Se chama Human. Sadhguru lê um poema que intitulou Humano. Nele, ele descreve como a sua própria dor e saudade do lar só foi aliviada quando ele se tornou verdadeiramente sem abrigo, quando as paredes se dissolveram e ele encontrou no seu interior um lar vazio de amor, afeto ou companheiros. Esse lar que ele chama de O Meu Ser a pristine home unwalled unfettered and devoid of love affection or companions blossomed shall i call it my being se eu não li bem está lá em cima para vocês Bem, de acordo com o plano, na Índia devemos encerrar o confinamento no dia 17 desse mês. Daqui a uma semana, o Reino Unido. Já o estendeu até 31 de maio ou 1 de junho? Os Estados Unidos, é claro, as pessoas estão lutando pela liberdade. Liberdade para cortar o cabelo. E na Índia, tentamos afrouxar um pouco. As pessoas estão lutando pela liberdade de se embebedar. Haviam algumas esperanças, porque certos estudos científicos, podemos dizer que é um estudo e também mais uma espécie de teoria científica, que fala sobre o gene ou o genoma, ARC, que poderia ter influenciado profundamente o. O crescimento do nosso cérebro e o desenvolvimento de quem somos hoje, há muitos milhões de anos, foi amplamente instigado por um vírus. Mas, olhando para o comportamento humano durante o afrouxamento parcial, esse vírus não parece ter funcionado dessa forma, com uma explosão de novas inteligências. Isso não aconteceu. Esperamos que. O vírus sofra uma mutação para esse tipo de vírus em que um nível mais alto de poder cerebral aconteça? Bem, também se observa que no desenvolvimento de mamíferos, atualmente classificados como o um nível mais alto de evolução no planeta, Acredita-se que o desenvolvimento e a evolução da capacidade de produzir placenta tenha sido o vírus. Há cerca de 100 milhões de anos poderia ter instigado esse processo dentro de mamíferos muito primitivos que existiam na época. Essa é a base dos nutrientes que passam da mãe. Para filho, e, portanto, uma criança totalmente crescida, sendo. Não, não crescida nesse sentido, mas uma criança totalmente formada, sendo entregue, seja ela. seja um ser humano, ou uma vaca, ou um cachorro, ou todos esses mamíferos, tornou-se possível, principalmente por causa do desenvolvimento da placenta, e isso poderia ter sido instigado, ou foi instigado, por algum vírus. Há 100 milhões de anos. Então você não sabe quais tesouros esse vírus está guardando para você. Talvez o seu cérebro se desenvolva ou algo mais aconteça. Talvez você crie um chifre. Porque as pessoas estão matando rinocerontes por um único chifre. Um único chifre, nem mesmo dois. Então, se você cultivar seu próprio chifre, talvez os rinocerontes façam uma festa. De alguma forma, nós não sabemos quais vantagens sairão disso, mas agora. Isso aconteceu. Shankaran Pillai foi para Mumbai, porque ele conseguiu um emprego lá. Não agora, pré-vírus, antes da era do vírus. Ele conseguiu um emprego, estava trabalhando, mas ele não tinha onde ficar. Ele estava procurando um apartamento. Ele só queria um apartamento de um quarto em algum lugar. Noites inteiras, até a tarde da noite e de manhã, todos os dias ele ia de um lugar para o outro, de um lugar para o outro, querendo encontrar um apartamento. Não eram esses dias que você pode digitar e alguém vai te entregar um apartamento. Você precisa procurar fisicamente por eles. Após um mês de busca, nenhum apartamento. Porque ele estava dormindo na praia, porque não havia outro lugar. De manhã cedo ele estava caminhando na praia e ele viu um pequeno vaso deitado na areia. Ele o pegou e apenas esfregou com a mão. Ei, um gênio apareceu. Então Shankaran Pillai disse: Oh, um gênio, você veio por favor me consiga um apartamento em mumbai o gênio disse seu idiota se eu pudesse encontrar um apartamento para você estaria eu morando nesse pequeno recipiente então aqueles que estão procurando uma varinha mágica para sair da situação do vírus não há varinha mágica muito consenso, medidas responsáveis são necessárias de indivíduos, de empresas, do Estado, do mundo. É isso que é necessário. Uma coisa boa, ou uma coisa que aconteceu, estou retirando a palavra bom, porque muitos irão brigar comigo. Uma coisa que aconteceu é que Todos os locais de oração foram fechados. E muitos líderes religiosos estão super inseguros agora. Porque se as pessoas aprenderem a viver sem Deus e muito bem, isso será perigoso. Isso será a destruição de uma grande indústria. Seis semanas, se você pode viver sem ver seu Deus, sem se comunicar com Ele, sem pedir por isso ou aquilo, ou mesmo o pão diário, se isso aconteceu mesmo, você pode ter confiança para andar por conta própria, sabe? Muito perigoso para a indústria. É uma grande indústria, você não pode deixá-la morrer assim. Mas todas essas coisas estão acontecendo, como você, muitos de vocês podem não saber, porque provavelmente somente em círculos íntimos eu falei sobre isso. Esse é o momento de religião para responsabilidade. Essencialmente, o que isso significa é que as pessoas têm vivido aqui com as responsabilidades em algum lugar lá em cima no céu. Nós não sabemos onde. Está na hora. Da responsabilidade humana se mover para cá, não em outro lugar? Então, acho que esse vírus está, de alguma forma, ajudando o nosso movimento de mover a humanidade da religião para a responsabilidade. Se a religião está propagando, Alguns aspectos do processo espiritual para pessoas individuais, tudo bem, porque toda a religião, em algum momento, começou como um movimento espiritual e depois se organizou, se organizou, ficou super organizada e se tornou algo completamente diferente. Então, eu tenho certeza que em todas as religiões existem elementos do processo espiritual. Se essas coisas são trazidas à tona, tudo bem. Mas esse aborrecimento diário de Deus que você chama de oração, esse autoaconselhamento diário para Deus, o que ele deve fazer hoje? De todas as pessoas, acho que Deus deve ser o mais feliz com o vírus. Porque seis semanas, ninguém para incomodá-lo, você sabe? <laughs> Nunca aconteceu há muito tempo, não em dois mil anos ou mais. Portanto, existem muitas vantagens. Se você estiver do lado do Criador, você também terá muitas vantagens. A única coisa é que talvez precisemos aprender a viver com um pouco menos, o que acho maravilhoso se todos aprendermos a fazer isso. Sim, todos vocês, estou lhes dizendo, todos vocês devem aprender a. Não espere a economia cair e isso e aquilo. Todo mundo veja como você pode reduzir seu consumo em 25%, o que quer que esteja consumindo: eletricidade, água, roupas, qualquer coisa e qualquer coisa que você esteja fazendo, 25% a menos, comida também. Acredite, se você fizer algumas coisas consigo mesmo, um pouco de sadhana dentro de você, você se tornará uma máquina muito eficiente em termos energéticos. Isso é, com muito menos combustível, funcionará muito melhor. Isso é o que todas as tecnologias do mundo estão tentando fazer no momento. Mas todas essas tecnologias estão sendo criadas por essa tecnologia, esse pedaço de tecnologia que chamamos de ser humano. Se isso não for eficiente em termos energéticos, outras máquinas se tornando eficientes energeticamente, um dia seu carro poderá virar e dizer: Seu idiota, por que você está me dirigindo? É por isso que as máquinas autônomas já estão chegando. Porque nos próximos 10, 15 anos, os carros acreditarão que podemos dirigir melhor que os seres humanos? Eu não quero estar por perto nesse dia. Então, o vírus tem muitas possibilidades. Se você reduzir todo o consumo que está tendo em sua vida em 25% a menos, seu cérebro funcionará muito bem. Veja, também está presente nos estudos científicos que há milhões de anos o cérebro humano começou a funcionar por causa desse genoma, ARC, ou o que seja. Portanto, quer o genoma vem ou não, você incendeia, não espere pelo arco. Você deve incendiar para ver isso agora, esse vírus, uma maldita coisinha minúscula. O mundo tem. Você sabe, isso aconteceu. Muitos anos atrás, havia um homem sábio na cidade de Coimbatore. Quando as pessoas estavam simplesmente nos atacando por nada, eles estavam falando sobre vir em caminhões e destruir nosso ashram ou yoga center. Seria fácil fazer isso porque éramos apenas uma grande cabana. Éramos apenas uma cabana de palma e pessoas planejavam, nós iremos lá e vamos derrubar. Por quê? Acho que nem eles sabiam. Mas por porque eles pensavam, essa arrogância de religião para responsabilidade é o pior tipo de arrogância que eles conseguem pensar. Por causa disso, de repente, as pessoas estavam despertando em Coimbator, querendo fazer suas próprias coisas. Então eles disseram: O que é isso? Todo mundo está se tornando livre, não podemos deixar isso acontecer. Então, quando eles disseram isso, havia um velho, sabe, que disse: Não jogue pedras nesse homem, você não sabe quem ele é. Se você atirar pedras, ele construirá algo com isso. Você, você vê todo o trabalho com pedras? Eu não acho que nenhum edifício moderno, quando digo moderno, que foi construído no século XXI, tem esse tanto de pedra, porque muitas pessoas têm jogado pedras na gente. Então pensamos que deveríamos fazer tudo de pedra. Agora eles estão jogando vírus em mim. O mundo está jogando vírus em mim. Eu decidi que vamos viralizar. Portanto, há todo um pensamento e ações estratégicas e várias coisas acontecendo. Eu quero que todos vocês façam parte disso. Uma coisa que faremos. Todo mundo está me dizendo: não conte a eles tão cedo, Sadhguru. Eles morrerão de antecipação e tudo mais. Eu pensei em contar a vocês porque chegou. Então, lançaremos um programa simples, mas poderoso. Em que. 40 dias com Sadhguru, online. Não bata palmas, online. Isso é 24 horas por dia. Sadhguru acordará, Sadhguru guiará durante o dia, Sadhguru fará com que você durme, e ficará com você enquanto você dorme e acordará novamente de manhã. Estamos desenvolvendo esse programa. Vamos lançar isso para o dia do Yoga, em 21 de junho. Se você quer estar lá, é melhor começar a reservar. No momento, mesmo a reserva não está aberta, mas eu vou anunciar. Mas você pode começar a colocar seus nomes, porque talvez tenhamos que. teremos que parar em um determinado número, por razões tecnológicas. Então, 40 dias com Sadhguru, isso nunca aconteceu antes. Então, nós pensamos, por que as pessoas não sabem nem acordar direito e adormecer direito? Existe uma certa maneira. Você sabe, existe uma certa maneira de dar a partida no motor de um veículo. Se você fizer da maneira errada, não funcionará da mesma maneira. Aquele que sabe o que é isso, o faz de uma certa maneira. Outros simplesmente farão BUM! e suas máquinas serão apenas assim. Portanto, é importante como você inicia essa máquina pela manhã e como a coloca em repouso. Você quer desligar seu computador? Existe um processo, não é? Simplesmente desliga o interruptor na parede. Amanhã de manhã, quando você quiser trabalhar novamente, haverá muitos problemas. O mesmo acontece com esse. Como desligá-lo? Como trazê-lo de volta? Existe um caminho. E como conduzi-lo durante o dia? Então, 40 dias, 24 horas com o Sadhguru, certo? Então, agora que você sabe, agora que eu estou me tornando um pintor em tempo integral e um professor espiritual em meio período, pensamos em mostrar a vocês algumas coisas? Sim. Qual é esse? Primeiro? Ok, deixe-me ver. Então, esses são os caminhos da vaidade. Até uma pena se assenta na testa de um homem. De quantas formas idiotas um ser humano está tentando se valorizar quando tudo nesse mundo está lhe dizendo: você é o pedaço de vida mais elevado possível nesse planeta? Você precisa consertar. O que um pássaro deixa cair, você tem que colocá-lo na cabeça para sentir. Assim, miçangas, ossos e penas, isso é aquilo e talvez um diamante estúpido, porque uma pena vem gratuitamente. O diamante é uma maldita coisa cruel. Então, quantas maneiras, quantas maneiras tolas e idiotas um ser humano luta para encontrar um pouco de melhora? Quando? Somos a parte mais alta da vida nesse planeta. Portanto, se todas essas melhorias falharem e pelo menos o vírus fizer você perceber que usar diamantes e passear pela casa é uma coisa boba, se você já percebeu isso, é o momento para o yoga. Perguntas? Namaskaram, Sadhguru. Quando alguém está doente e à beira da morte, é esse momento de dar conforto e consolo ou falar sobre a morte e prepará-los para isso? Veja, quando alguém está doente, e se, infelizmente, esse. esse alguém nunca realmente percebeu, que a vida é mortal e que não se preparou para isso de maneira alguma internamente, naquele momento você diz a ele: Você vai morrer agora, isso será terrível. Bem, quando alguém fica doente, de várias maneiras, ele fica desamparado. Nesse desamparo, se tornam como uma criança pequena, ou você sabe, se tornam crianças. Você ama tanto a criança. Existem dois aspectos para isso. Um, ele ou ela é pequeno e fofo. Outro é que eles estão indefesos. Você gosta? Sim, sim. Se você tem um marido ou uma esposa que são super. Eficientes em tudo o que precisam, eles podem fazer por si mesmos. Não, não, você não vai gostar dessa pessoa. Você precisará de alguém que não saiba como encontrar as meias dele. Você o amaldiçoará, mas você gosta porque você sabe, esses são os controles que você tem sobre a vida. Eu tenho visto uma mulher falando sobre: você sabe, meu marido nem consegue encontrar a escova de dentes de manhã, mas elas estão muito orgulhosas disso. Porque, quando ele está tão desamparado, sem mim ele não pode viver. Essa é a coisa. Como todos os relacionamentos são baseados em necessidades, as sociedades evoluíram assim. Então, de repente, dizer a eles: Você vai morrer, pode não ser uma ótima ideia. Nesse país, tornou-se uma coisa. Muito significativa, as pessoas meio que dissiparam essa sabedoria fundamental. Era muito importante ter um filho. Não por causa da discriminação de gênero, porque a natureza e o formato da sociedade eram tais, se você tivesse filhas, em uma certa idade elas desapareceriam. Portanto, mesmo que estejam a 10 ou 25 quilômetros de distância em uma vila próxima, Bem, ou ela está grávida, ou tem um filho pequeno, ou ela tem responsabilidades daquela casa para a qual ela foi a 25 quilômetros e ela tem que andar e vir, não há transporte. Então, provavelmente, se você estiver morrendo, ela não virá. Este é sempre o caso. Mais uma vez, estamos no mesmo lugar, porque a maioria das pessoas, seus filhos, estão em algum outro país, em algum outro lugar distante que eles não podem vir. Ou é por causa do vírus que eles não podem vir? Então, por causa disso, ter um filho era muito importante, porque um dever fundamental que foi muito bem estabelecido nessa sociedade, infelizmente esquecido hoje, é que no momento em que os pais estão em um lugar, Onde o homem se casa, o filho se casa, no momento em que isso acontece, é um dos deveres do filho levar os pais em Yatra, aos lugares de peregrinação. Isso não é turismo, é para lembrá-los de que são mortais, que o tempo está chegando rapidamente. Esse é o momento de investir em seu bem-estar interior. Recentemente houve um vídeo viralizado em todo o um país, um homem carregando sua mãe idosa. Você viu esse vídeo? Porque esse rapaz estava muito doente quando era jovem e ele, todo mundo pensou que ele iria morrer, mas sua mãe não desistiu e ela rezou para algum Deus tão intensamente e sem nenhum medicamento esse rapaz se recuperou. Então, desde então, ele queria levar a mãe. Que era o sonho dela, para lugares de peregrinação no país. Agora, como um homem pobre, ele não tinha dinheiro, ele apenas colocou uma coisa de bambu de um lado, algumas coisas que ele precisava, roupas, isso e aquilo. Do outro lado, a sua mãe, e ele está carregando ela e andando de lugar em lugar, onde quer que ela queira no país, carregando sua mãe e outra quantidade igual de carga nas costas e andando. Esse vídeo se espalhou loucamente em todo o país. Porque esse era o dever fundamental. Antes que se tornassem incapazes de andar e fazer coisas, um filho deve levá-los a lugares de peregrinação. Lugares de peregrinação não para fins turísticos, mas para lembrá-los de que precisam se voltar para dentro. Bem, isso está completamente fora das nossas coisas. Todos nós estamos pensando: mesmo que você tenha 70 ou 80 anos, você deve ir ao cinema, você deve ir à festa, você deve fazer isso, você deve fazer aquilo, porque tudo veio do Ocidente. Mesmo que você tenha 80 anos, você deve se comportar como 18 anos. Agora também você deve estar no aplicativo de namoro. Sim, eles estão, infelizmente. Então. De repente, dizer a eles pode não ser uma boa ideia. Isso é algo que só você pode julgar com base em uma pessoa. Não há receita comum. Mas é importante que, antes que fiquem doentes, isso deve ser trazido a eles. Eles não devem seguir com essa ignorância de que vão viver para sempre. Então, eles se envolverão com seus filhos até certo ponto, e então com suas próprias carreiras, empregos e seja lá o que for. Eles estão aposentados, agora estão ficando velhos, agora eles estão desesperados. Netos, onde estão os netos? Como você ama tanto aquelas crianças que ainda não nasceram quando você não se importa ou se preocupa com as crianças que estão na rua? Por que você tem tanto amor por crianças que não existem? Porque você quer se envolver com a vida mais uma vez, como se fosse um novo começo. Porque isso lhe dará uma nova vida, outro nível de envolvimento. Outro nível de ilusão sobre as coisas continuarão para sempre. Portanto, se todas essas coisas não estiverem lá, as pessoas ficarão frustradas, elas perderão a cabeça, todas essas coisas acontecerão, infelizmente. Portanto, se você deve dizer a eles ou não, se eles estão doentes, se movendo em direção ao tempo deles, talvez não em tantas palavras, mas você deve criar uma atmosfera que chegue a eles. Caso contrário, você está fazendo uma grande injustiça. Você está cometendo uma grande injustiça ao criar uma atmosfera falsa. Tudo ficará bem. Não, não, vamos voltar para casa. Você está em um hospital, não se preocupa, nós vamos voltar para casa, tudo vai ficar bem. Então, o casamento do seu neto está chegando, cinco anos depois faremos o que faremos, planejando isso. Esse é o um modo de existência inútil. É muito importante para todo ser humano. Que, quando nos aproximamos do fechamento de nosso tempo, o abordemos de maneira sensata e consciente, na medida do possível. Se você estiver absolutamente consciente, não há nada a dizer sobre isso, isso será administrado. Caso contrário, eles não viveram assim, eles não têm essa habilidade no momento, mas você deve criar uma atmosfera que esteja se movendo nessa direção. Talvez você não consiga dizer diretamente a eles. Eles podem ficar aterrorizados, podem ter medo, e você sabe, todas essas coisas, mas você deve criar uma atmosfera, uma atmosfera espiritual. Quando dizemos espiritual, algo que não é do corpo, isso é tudo. Agora, a vida está levando você a um lugar onde não é mais sobre o corpo. Eles devem entender esse ponto. Mas em muitas casas hoje é. Eu tenho. Infelizmente, eu estive em algumas casas onde isso acontece. Eles estão tentando cozinhar todas as suas comidas favoritas e dizem: coma isso, como aquilo. Talvez, se essa é a sua maneira de antecipar a morte deles, é lamentável novamente. Não é assim que se faz. É muito, muito, muito importante que as preocupações corporais sejam reduzidas com comida, isso, conforto e roupas. Você deve reduzi-los e deixar muito claro para eles, senão por palavras, criando uma atmosfera que nosso tempo está chegando, virá para todos nós. Quando se trata dessa pessoa, é importante que a atmosfera necessária seja fornecida e toda a família ou quem quer que esteja lá, crie esse ambiente de não puxá-la para isso e aquilo. Mas permitindo que eles se movam nessa direção. Há muitas coisas simples que se pode fazer. Acho que no livro da morte lidamos com isso de forma elaborada, mas uma coisa simples que você pode fazer é apenas uma lamparina de óleo, uma lamparina de óleo vegetal ou uma lamparina de gui. Lamparina de óleo é melhor. Me desculpe, lamparina de óleo vegetal é melhor. Uma lamparina. Algum canto simples ou algo que te lembre que não é sobre o corpo. Se esse lembrete existe, há sabedoria suficiente na vida para aproveitarmos isso. Mas se você não disse uma palavra até agora, alguém não está orientado de forma alguma nessa direção, de repente você diz a eles: você vai morrer. Isso pode ser muito cruel e criar desnecessariamente um distúrbio que não é necessário para essa pessoa. Então, como isso precisa ser feito é importante. Todo mundo. Veja, não tente criar uma situação de normalidade em torno dessa pessoa. Todo mundo se unindo, crianças chegando e dizendo: vovô, vovó, eu amo você, está tudo ótimo. Não crie isso. Mesmo que as crianças estejam lá, se entrarem, devem entrar devagar e ser assim. Eles devem entender que as situações estão mudando. Se você nem mesmo cria isso, coloca no cinema, faz isso, cozinha todas as comidas favoritas, seu, você sabe, pulando ao redor deles para fazê-los sentir que tudo está ótimo. Esse não é o caminho. É importante não há nada de errado com a morte. É apenas uma parte da nossa existência. É só a maneira que conduzimos. Isso é muito importante. É um dever fundamental das crianças para com os pais de que quando chegar a hora, eles partam bem. O mais simples é que, se você se tornar espiritual, inicialmente eles irão resistir, terão dificuldades, mas depois disso, é uma inteligência natural de um ser humano. Alguém com metade da minha idade não está focado em suas compulsões fisiológicas e psicológicas e está fazendo algo consigo mesmo. O que eu estou fazendo? Isso naturalmente surgirá em qualquer ser humano, portanto. Se você está fazendo alguma prática espiritual ou algo assim, é bom fazer na frente de seus pais, mesmo que eles não estejam interessados? Sim. Mesmo que eles tenham resistência e não estejam interessados, é bom fechar os olhos e sentar. Lentamente isso vai se derramar neles, porque há uma inteligência profunda dentro disso que sabe que isso não é para sempre. Está no corpo, infelizmente não chegou à cabeça. A próxima pergunta é de Anant Bhushan, de Patna. Namaskaram, Sadhguru. Os agricultores da Índia já são pobres e lutam. Agora, com a situação do vírus, milhares de migrantes estão voltando para suas aldeias. Isso não estressará ainda mais os agricultores e as terras agrícolas e levará a uma maior pobreza? Há alguma solução para isso? Bem, espero que esse movimento de migrantes seja temporário. A única preocupação é que, se isso tivesse acontecido no início do confinamento, se tivéssemos planejado e organizado isso no início do bloqueio, e seis semanas de permanência na vila e eles voltassem, Agora já seria bom começar toda a indústria e negócios, mas agora isso está acontecendo no fim do confinamento. Isso não é muito bom. Mas ninguém sabia quanto tempo duraria o confinamento. Inicialmente pensamos que eram 15 dias, por isso tentamos mantê-los nas cidades e fazer acomodações, alimentos e obras. Mas quando em 15 dias não terminou, todo mundo ficou bem até 15 dias. Quando o segundo confinamento ocorreu, eles ficaram alarmados porque a maioria dos trabalhadores migrantes da Índia são apenas homens. É uma população masculina. Suas mulheres e filhos estão em casa na vila, eles continuam visitando. Quando a segunda extensão do confinamento aconteceu, foi quando eles ficaram alarmados com o fato de que o que está acontecendo com nossas esposas e filhos. Porque muitos deles não podiam pagar contas telefônicas para entrar em contato com suas famílias. Agora eles queriam ir. Eles começam a andar, muitos deles, 200, 300 quilômetros, e as pessoas pedalaram mais de mil quilômetros para chegar às suas aldeias. Agora eles estão arrumando trens, mas agora estamos planejando quebrar o confinamento. Mas toda a mão de obra está se afastando da cidade, o que não é a melhor maneira de fazer. Isso é algum tipo de problema para a agricultura? Não. A agricultura vai se sair bem porque esse tem sido um grande problema nas aldeias. Não há mão de obra suficiente para fazer qualquer trabalho. Agora, se essa mão de obra voltar, será mais do que suficiente ou excessivo. Mas ainda é claro que o trabalho, você sabe, a quantia que precisa ser paga será reduzida. Portanto, o agricultor poderia se beneficiar disso, a menos que haja um influxo total de população não porque na cidade parece que é assim quando vão às aldeias vão se espalhar por centenas de aldeias ou milhares de aldeias portanto essa mão de obra migrante que se parece com uma enorme força na cidade quando entrar no interior da índia se espalhará por milhares de aldeias eu não acho que haverá um fluxo tão grande exceto talvez algumas aldeias no norte da índia Portanto, isso não será um problema para a agricultura, mas será um problema para várias empresas, famílias e indústrias, e, sobretudo, para a indústria da construção, que depende principalmente de mão de obra migrante. Então, é, existem muitos desafios por aqui. Não é uma situação simples, é um tipo de situação nunca vista antes. O número de mão de obra migrante no país está entre 120 e 140 milhões de pessoas. O fato de muitas pessoas se mudarem de um lugar para outro é uma receita para muitos problemas. Infelizmente, 16 deles, caminhando na linha férrea e seguindo, estavam tão exaustos que dormiram no trilho e um trem os esmagou durante a noite. Então, esse tipo de desastre infeliz está acontecendo, mas existe uma certa resiliência nesse país que é capaz de se recuperar, porque nossa economia é construída de uma certa maneira. Isso não é administrado por poucas empresas ou isso ou aquilo, é administrado por um bilhão de indianos. Portanto, ele tem a capacidade de se recuperar, porque a nossa produção e nosso consumo estão em grande parte dentro da própria nação. Bem, todo mundo tem que olhar para muitas maneiras engenhosas e inovadoras de fazer as coisas. A mesma velha maneira de fazer as coisas não funcionará para ninguém, nem mesmo para nós aqui no Ishtar isso vai funcionar. Teremos que mudar muitas, muitas coisas e inovar de várias maneiras diferentes para manter o que estamos fazendo. E todo mundo tem que fazer isso, todos os negócios. Bem, em um segmento de negócios pode se tornar irrelevante, novas possibilidades podem surgir, muitas, muitas coisas estão lá. Estes são tempos desafiadores, com certeza. Então, como eu disse no começo do confinamento, uma preocupação é. Que que as pessoas não se movam em direção à fome. Felizmente, isso não aconteceu. Bem, as pessoas tiveram dificuldades um pouco, mas em todos os lugares, muitas organizações e governos estaduais responderam e garantiram que não houvesse mortes por fome. Portanto, se garantirmos que uma coisa não aconteça, todos nós somos privados de algo que tínhamos seis semanas atrás. Acho que está tudo bem. Eu acho que está tudo bem. Eu sei que muitas pessoas vão jogar tijolos em mim por isso, mas acho que está tudo bem. Vamos viver com um pouco menos, está perfeitamente bem. Está bem comigo, deve estar tudo bem com todos. Viveremos com um pouco menos do que estávamos vivendo. De muitas maneiras, os seres humanos têm sido um excesso. Portanto, agora um pouco menos é bom, mas devemos garantir que ninguém morra de fome, que ninguém ficará sem alimento básico. Se cuidarmos dessa coisa, daqui a alguns meses nos recuperaremos. Mas o problema é que toda a situação do vírus é tão volátil no momento. Estávamos falando sobre quebrar esse confinamento no dia 17. Quando falamos duas semanas atrás, as mortes na Índia eram inferiores a mil. Hoje é por volta de 2.300. E, felizmente, tudo foi comprimido em um segmento do país. Principalmente Maharashtra, Gujarat, Rajasthan, Delhi, esses são os principais pontos de acesso, e infelizmente Tamil Nadu. Não, é lamentável em todos os lugares, mas estou dizendo que isso é um acontecimento isolado, todos eles estão conectados. Quando dizemos Maharashtra, para aqueles que não conhecem a geografia desse país, Maharashtra, Gujarat, Rajasthan, Delhi. Todos estão conectados geograficamente. Então, isso está acontecendo lá em grande escala. Tamil Nadu está totalmente no sul, mas infelizmente está acontecendo aqui, quando os outros estados ao nosso redor estão livres dele, o que aconteceu devido a certas razões. Eu acho que em algum momento, algum estudo ou investigação precisa acontecer. O que aconteceu da maneira que aconteceu, de qualquer forma. Mas o número de mortes está aumentando a cada dia. Acho que agora, todos os dias, cerca de 120 a 150 pessoas estão morrendo no país por causa do vírus. É muito melhor do que os Estados Unidos, mas isso não é um consolo ou uma solução, porque, uma vez que quebramos o confinamento, os Estados Unidos não se confinaram tão rigidamente quanto nós. Apesar do confinamento, isso está acontecendo. Uma vez que relaxamos o confinamento, Ninguém sabe. Então eu quero que todos vocês, onde quer que estejam, compreendam a real responsabilidade de manter a distância social e todos os outros protocolos sobre os quais se fala repetidamente, a partir do dia 17 em diante. Até agora, a maioria de nós foi protegida nos isolando. Agora, quando temos que sair e outras pessoas começarem a ir e vir, é aí que o verdadeiro desafio acontece. É nesse momento que realmente importa o quão responsáveis e sensatos somos depois que o confinamento terminar, quando o processo econômico começar. Bem, vai ficar fora de controle? Ou o que vai acontecer? Temos que ver. Um dos prós e contras disso é que. Sempre as pessoas estão comparando isso com a gripe espanhola que aconteceu em, você sabe, 2009. Não, sinto muito. 1919, que matou mais de 50 milhões de pessoas. 12 a 17 milhões de pessoas morreram na Índia. Gripe espanhola, porque veio para a Índia. Não começou na Espanha, recebeu o nome porque, após a Primeira Guerra Mundial, havia tanta transação naquele local e explodiu por lá. Então se espalhou por todo lugar. Mas não precisamos comparar isso com a gripe espanhola, porque a gripe espanhola matou grande parte das pessoas entre 20 e 40 anos de idade. Isso está matando pessoas com mais de 65, 70 anos de idade, ou outra população vulnerável com certos problemas inerentes ao seu sistema. E outra coisa é: o ponto negativo deste que não mata tão rapidamente. Quanto à gripe espanhola, mas a transmissão assintomática nisso. Com a gripe espanhola, no momento em que você a adquiria, nós saberíamos que você a adquiriu, ninguém chegaria perto de você, mas naquela época não tínhamos antibióticos. Agora temos uma variedade de medicamentos, mesmo que sejam infectados, há uma maneira de lidar com isso. Portanto, não estamos olhando para esse nível de fatalidades no mundo. Mas até que ponto nossas atividades serão prejudicadas, isso é uma coisa. Bem, há muitas pessoas dizendo, a linguagem científica está sendo difundida por todos os tipos de pessoas, dizendo que desenvolveremos imunidade de rebanho. Veja, para desenvolver imunidade de rebanho, cerca de 60 a 70% da população deve ser infectada. Se isso acontecer, acabaremos com o um segmento significativo da população geriátrica, pessoas com mais de 75 anos de idade. Quase acabaremos com essa população no mundo e talvez bebês com menos de um ano de idade também e todas as pessoas vulneráveis. Aquelas que passaram por transplantes, pessoas com problemas cardíacos, diabéticos e várias outras coisas que estejam nessa categoria. Então, toda a população vulnerável estaremos acabando. Então, a imunidade de rebanho não é realmente uma solução dessa maneira, porque isso significa que estamos decidindo. A própria palavra rebanho é algo que não posso aceitar quando você se refere aos seres humanos. Imunidade de rebanho, você fala sobre isso em animais. Falando a mesma coisa sobre isso, sobre seres humanos, porque o vírus veio de animais agora e tudo isso, mas isso acabará com a população vulnerável se você estiver esperando por 70% da infecção em todo o mundo. Então, como parar isso? Ninguém tem ideia. A única coisa é que temos algumas ideias sobre como desacelerar a melhor coisa que você pode fazer é ver como aumentar a imunidade em seu sistema. Podemos fornecer um protocolo sobre como manter isso. No ashram, nos próximos três dias, mostraremos como aumentar sua imunidade, além do que agora. Porque a partir do dia 17, pessoas de fora podem começar a entrar, transações acontecerão, nós manteremos o mínimo possível, mas ainda assim é inevitável. Não podemos ficar fechados para sempre. Isso é verdade em todo lugar. Portanto, são importantes algumas coisas simples. Eu tenho aquela folha? Ok. Uma coisa é a manutenção estrita do distanciamento social, isso deve se tornar sua religião, ok? Ou seja, se você é religioso, estou dizendo. Caso contrário, isso deve se tornar seu sadhana. Bem, no centro de yoga, todo mundo está consumindo bola de neem de manhã, neem e cúrcuma. Assim, nos próximos dois dias, a bola verde desaparecerá. Apenas a bola de cúrcuma estará lá, mas terão folhas de nim. Portanto, antes de ir para o sadhana matinal, você deve consumir de 8 a 12 folhas e colocá-las na boca, mastigá-las e mantê-las na boca. É muito importante que esteja na sua boca. É mais eficaz quando está na região da boca. Portanto, você deve mantê-las na boca e mastigá-las por uma ou duas horas. Deixe lá, não lave, não beba, deixe apenas na boca. Faça seu sadhana com isso. Onde quer que você esteja, o quê? Não, só estou tentando evitar o mau hálito no salão do sadhana. Onde quer que você esteja, pelo menos nesse país, você encontra folhas de nim, você pode fazer isso. Podem haver outras ervas e outras coisas em outras nações onde não há folhas de nim, mas é melhor você descobrir, não quero sugerir algo, eu não sou muito familiarizado com isso. Bolas de cúrcuma misturadas todos os dias, se você tiver cúrcuma orgânica, estamos trabalhando nisso. Provavelmente dentro de um mês teremos um suprimento de cúrcuma orgânica bem cultivada, que pode custar um pouco mais caro que a cúrcuma comum, mas é melhor assim que todos os dias você a consome pela manhã. E a deixa no estômago antes de comer qualquer coisa, pelo menos por uma hora. Isso fará maravilhas por você. E nelavembu kashayam, que estamos distribuindo por todas as aldeias aqui, aos trabalhadores e a todos, aos trabalhadores migrantes e tudo isso, uma coisa que notamos é que nessa parte de Tamil Nadu, onde trabalhamos, não houve um único caso nos últimos dois meses, nem um único caso. Uma coisa é um policiamento eficaz sobre a distância social feito por nós e pelas autoridades, e Nelavembuka Shayam e ou algumas outras coisas que estamos fazendo. Portanto, se você manter esses protocolos, com muita facilidade poderá melhorar seu sistema imunológico, porque em última análise é o único caminho que você tem. Outra coisa é que esta é a estação da amla, que é o Nelikai para o povo de Canadá, o Betada Nelikai. Então agora a temporada está começando, não aquelas enormes, você sabe, um tipo de amla bola de golfe, que é uma amla híbrida, que também é aceitável se você não encontrar mais nada. Mas caso contrário, o que cresce nas montanhas é apenas desse tamanho. Você apenas esmaga uma amla, coloca um pouco de sal e mastiga. Você deve mantê-lo na boca e novamente é mais eficaz na boca. Deve ficar na sua boca por uma ou duas horas. Essas coisas simples melhoram muito o sistema imunológico. E bebam um água quente cerca de quatro a cinco vezes por dia. Apenas água quente pura, ou você pode colocar um pouco de coentro ou hortelã, ou pode adicionar uma pitada de cúrcuma, ou até um pouco de suco de limão, e beba regularmente. E, bem, em seus espaços de convivência, áreas para caminhadas, lugares que você está usando, borrife desinfetante, não beba, não injete. E isso vai acontecer aqui no Yoga Center. Estamos planejando como acomodá-los e o que fazer. Isso pode parecer um pouco desconfortável para muitos de vocês, mas você precisa fazer isso. A população vulnerável do ashram será separada da população mais jovem. É muito importante que isso seja feito porque. O que pode ser perfeitamente bem para uma pessoa jovem, para outra pessoa, pode ser fatal, pode ser fatal para outra pessoa. Então, queremos separar a população vulnerável. Esse trabalho está acontecendo. Você deve fazer isso em suas casas também. Se houver pessoas além de uma certa idade ou se tiverem alguma outra doença que as torne vulneráveis, é importante que você claramente se separe delas. Quanto tempo, não sabemos. Ninguém sabe. É uma incógnita. Agora, se você olhar para a gripe espanhola do jeito que aconteceu, ela começou no mês de janeiro, custou um certo preço, mas isso, novamente, a segunda onda aconteceu no mês de agosto, setembro. E isso foi quando levou o número máximo de pessoas. Portanto, certos médicos e cientistas esperam que uma segunda onda aconteça entre outubro e dezembro na maioria dos países. Se isso vai acontecer na Índia ou não, ou em toda a Índia, porque as condições climáticas são muito diferentes de um lugar para o outro aqui nesse país. Também nos Estados Unidos pode ser verdade. A América do Sul como funciona e a parte norte do país como responde, pode ser diferente, não sabemos ao certo. Porque eles mostraram resistência para sobreviver em qualquer tipo de clima. Havia esperança, quando o verão chegasse, isso iria diminuir, mas isso não está acontecendo. Agora nós temos uma nova esperança, quando a monção chegar, ela fará cair. Essa é apenas a nossa esperança. O vírus pode aprender a prosperar em todas essas condições. Não há, não há provas de que realmente cairá. Então, a segunda onda, quando chegar, quando relaxarmos a guarda e começarmos a entrar em atividade, quando a segunda onda chegar é quando a humanidade pode pagar um preço muito alto. É por isso que queremos separar a população vulnerável. Todos vocês em suas casas, se tiverem pessoas assim, devem manter uma distância clara. Distância absoluta. Por quanto tempo? Infelizmente não sabemos quanto tempo. Ninguém sabe quanto tempo. Todo mundo está tentando adivinhar. Não adivinha a vida das pessoas. E, sobre a mão de obra migrante, tudo isso acontecendo, todos eles não precisam necessariamente voltar à cidade, se você me perguntar. Eu tenho conversado com grupos de negócios, e você sabe, com empreendedores de todo mundo. Ontem tivemos um evento como TAI, hoje, com o com um canal de notícias. Então, isso é algo que estou constantemente tentando explicar. Isso tem sido. Estamos fazendo isso há mais de 15, 20 anos. Muitas pessoas estão ouvindo. Um pouco de ação aconteceu, mas não houve ação suficiente. O mais simples é exatamente isso. A estatística diz que 72% do investimento mundial é apenas em 31 ou 32 cidades ou 36 cidades, eu acho. Quando 72% da riqueza do mundo está concentrado em apenas algumas cidades, por que as pessoas não se mudam para lá? Naturalmente, elas vão se mudar para lá. Estima-se que, nos próximos dez anos, antes desse vírus, estimava-se que, dentro de dez anos, cerca de 1,6 bilhões de pessoas migrarão no mundo. Eu quero que você imagine os horrores disso. 1,6 bilhões de pessoas arrastando suas mulheres e crianças, e você sabe, pegando suas coisas, deixando lugares onde viveram por gerações, por centenas de anos, indo para outro lugar. As atrocidades pelas quais passarão serão inacreditáveis. Na Índia, foi estimado que 220 milhões de pessoas passarão da Índia rural para a Índia urbana. Bem, aqueles que vivem em cidades, quero que imaginem. Digamos 10 cidades da Índia, 220 milhões de pessoas. Mesmo que você distribua uniformemente, o que não acontecerá, você pode imaginar a situação dessas cidades? Então, uma coisa significativa que precisa acontecer é que os investimentos devem se espalhar. Toda essa indústria de construção ao estilo de Manchester, porque foi aí que começou esse sistema de produção em massa e eles o levaram para todo lado. Tudo, tudo tem que ser feito em um só lugar, todos vêm para um só lugar e trabalham. Isso tem que acabar. No momento, muitas pessoas estão falando sobre trabalhar em casa e coisa assim, mas isso é relevante apenas para um certo grupo de pessoas que fazem certos tipos de trabalho, mas para outros, eles precisam ir a algum lugar. Mas esse lugar não precisa necessariamente estar concentrado em uma cidade, precisa se espalhar. Se não focarmos nisso, que cerca de 700 distritos do país, se você não espalhar a indústria, mesmo que seja um pouco difícil no começo, se não o fizermos, a migração será absurda. Outra coisa é a agrofloresta. A agrofloresta é uma maneira segura de interromper a migração, porque uma das razões pelas quais os migrantes se mudam é sempre que há uma seca, nas terras agrícolas, acontece a cada cinco, seis anos ou oito anos, acontece uma grande seca. Se você tem plantações de longo prazo em sua terra, se você possui árvores em sua terra, você não vai deixar sua terra ir embora, porque há dinheiro ali. Portanto, a agrofloresta é uma das melhores maneiras de interromper a migração para as cidades. Se não fizermos isso agora, nossas cidades se tornarão inviáveis. Não apenas na Índia, em quase todo o mundo, esta migração. Se esse um bilhão de pessoas começarem a se mover e a se acumular em uma cidade, ninguém poderá viver bem. Essa ideia de população concentrada é um viveiro até para uma pandemia futura. Se todo. Nós geralmente gostamos de chamar isso de povoado global. Se realmente fosse um povoado, o vírus ficaria bem desamparado só porque é uma cidade. A própria cidade de Wuhan tem 11 milhões de pessoas. E quantas cidades têm mais de 10 milhões de habitantes no mundo? Existem muitas. Por que 10 milhões de pessoas vieram a um só lugar? É porque elas estão apaixonadas umas pelas outras? Acho que não. Simplesmente porque todas as oportunidades econômicas se concentram em um só lugar. Isso tem que se espalhar. Se não espalharmos isso, não apenas na Índia, em todo o mundo, as possibilidades econômicas devem se espalhar pela geografia. É muito, muito importante. A agrofloresta é um passo significativo nessa direção. Essa pergunta é: oh, nós temos tempo? Ok, última pergunta, por favor. Esta pergunta é de Haruti. Namaskaram, Namaskaram Sadhguru. As mulheres são socialmente condicionadas a se protegerem desde a infância. Também em um de seus discursos você mencionou que o instinto de sobrevivência é mais forte nelas. Essa mentalidade de autopreservação em uma mulher será um obstáculo para ela na jornada espiritual? Isso aconteceu em Alandurai. Para aqueles que não sabem, Alandurai é um povoado a apenas 12 quilômetros daqui onde estamos. Na verdade, recebe o nome de um inglês que era um caçador nessa região, um caçador de elefantes. O nome dele era Alan. E, naquela época, você tinha que chamá-los de mestre. Todo o povo inglês, o povo local, tinha que se referir a eles como mestre. Então, no idioma local, no idioma local é Durai. Então, Alan Durai. Tornou-se Alan Durai. Então, em Alan Durai, dois burros se encontraram verdadeiros. Quero dizer, de quatro patas. Caso você esteja pensando que eu estou sendo maldoso, não. Burros de verdade se encontraram. Um estava muito bem alimentado e indo bem. Outro veio e ele estava magro e parecendo bastante miserável. Então eles começaram a conversar um com o outro. Não tinham preocupações com o vírus, estavam falando sobre a própria vida. Então, um perguntou ao outro: "Por que você está preso nesse trabalho com seu proprietário? Veja, eu escapei do meu mestre, estou por minha conta. Eu vou e como que eu quero. Veja como eu estou. Olhe para você, uma criatura patética." Então, o outro burro disse: Sim, meu mestre é um cruel, um homem cruel. Ele mal me dá comida, me bate, me abusa, usa todos os tipos de palavrões, até abusa da minha mãe. É um hábito comum, sabe? Então. O burro saudável disse: Por que você está com esse cara? Por que você simplesmente não vem? Venha comigo, vamos embora. Ele disse: Veja, ele também tem uma jovem filha, ele também a maltrata da mesma forma, ele também não poupa a mãe dela, e ele também bate nela com a mesma vareta com a qual me bate. E ele continua ameaçando ela. Se você não se comportar, um dia eu te casarei com esse burro. Então, meu trabalho tem melhores perspectivas. O instinto de sobrevivência é uma coisa muito forte. Não são apenas as mulheres que têm isso. Quando você cria situações. Em que elas podem ficar fisicamente vulneráveis, é claro que o senso de autopreservação de uma mulher se torna muito forte. É por, isso, é por isso que, criando um lugar civilizado em que sua fraqueza. não, Quando digo fraqueza, não digo fraca, fraca dessa maneira, estou dizendo fraqueza muscular. Comparado a um homem não é algo que atua contra ela. Isso é muito importante. É por isso que um espaço espiritual é criado de tal maneira. Uma mulher não precisa pensar se é homem ou mulher, ela pode simplesmente fazer o que quiser. Isso é muito importante porque se você criar um espaço onde ela esteja fisicamente ameaçada, naturalmente ela se tornará muito consciente sobre seu processo de sobrevivência. Portanto, esse é o trabalho de todas as civilizações, o trabalho de todas as sociedades criar uma situação em que aqueles que são fisicamente fracos, crianças ou mulheres, ou mesmo homens que são fisicamente mais fracos, não se sintam vulneráveis. Isso é muito importante. Bem, muitos homens que também são apenas pessoas que trabalham no escritório, se virem aqueles idiotas musculosos que ficam nas esquinas das ruas, eles também sentirão toda a espiritualidade deles sumirá. Eles também sentirão que o instinto de sobrevivência surgirá, porque isso é natural para todos, mas porque uma mulher é vulnerável de muitas maneiras diferentes, por isso é absolutamente importante criar sociedades onde não haja ameaça física à sua existência ou sua dignidade básica. Se isso for resolvido, bem, o um instinto de sobrevivência funciona da mesma maneira em todos. Na verdade, eu sempre notei nas partes. Iniciais do crescimento espiritual, as mulheres sempre dão passos muito rápidos. Os homens, você sabe, eles estão tentando juntar dois mais dois, mas a matemática deles não é. O conhecimento matemático não os ajuda a juntar dois mais dois. Eles continuam se esforçando, se esforçando, se esforçando. Mas eles chegarão a um nível intermediário e as mulheres ficarão um pouco distraídas aqui e ali. Isso aconteceu com Gautama. Você. Qual o nome dela? É um nome bonito. Qual é a discípula de Gautama? Qual o nome dela? Sangamitra. Então, Sangamitra argumentou com Gautama: por que você não deixa as mulheres entrarem na vida monástica? Elas também deveriam se tornar monges. Gautama, você sabe, ele não, está, ele não estava nas mídias sociais, ele não estava preocupado com as opiniões de outras pessoas. Então, ele disse: veja. Se eu tiver apenas monges do sexo masculino, essa ordem viverá por 2.500 anos. É isso que estou planejando. Chegamos a 2.500 anos agora, ainda viva. Mas se eu permitir mulheres, ela morrerá em 500 anos. Então ela perguntou: por que isso? Então ele disse. Se apenas homens, monges masculinos estiverem aqui, você pode sempre atraí-los para o estudo de Buda. Isso significa uma qualidade. Mas se você permitir mulheres aqui, inicialmente ela desejará o estado de Buda, depois ela desejará o Buda. Então, fazer ela atravessar essa etapa intermediária, é um trabalho um pouco duro, mas se ela atravessar isso, então, quando se trata de um senso de abandono, a mulher tem um senso maior de abandono do que um homem. É preciso muito mais para um homem chegar a um senso de abandono, porque quando ele chega a esse lugar, seu senso de autopreservação é mais forte do que o feminino. No momento em que a mulher se sente protegida, ela facilmente chega a um senso de abandono. Veja, apenas veja tradicionalmente o que está acontecendo, ou mesmo agora. Você faz uma coisa: você casa com um homem e o envia para a casa dos sogros para morar lá. Você verá como ele terá dificuldades. Porque ele não pode fazer parte de nada, ele tem que ser assim. Ela vai lá. Se eles são legais, ela se torna parte dessa casa absolutamente. Mais uma parte daquela casa do que as pessoas que moram lá até agora. Sim, ela o fará, porque ela tem o um senso de remover seus limites e se tornar parte daquilo com o qual ela se envolve. Portanto, é uma maneira errada de ver isso. É que a vulnerabilidade física é definitivamente maior numa mulher. Portanto, criar sociedades onde isso não está sendo explorado é o mais importante. Por causa dessa vulnerabilidade física, Todo tipo de humor no mundo continua falando sobre como uma mulher sempre mente, sobre sua idade e coisas assim. Isso aconteceu. Acho que é a hora de criarmos uma versão feminina de Shankaran Pillai. Ok, ela foi a um cassino, ela ainda não tem nome. Ela foi a um cassino e continuava na, na roleta, ela continuava perdendo. Então o cara que estava comandando a coisa, ele disse: Eu já vi isso funcionar muitas vezes. Por que você não aposta sua idade? Ela disse, Ok, 29. Ela colocou. E depois a roleta parou nos 42. Ela apenas desmaiou. Porque idade é vulnerabilidade, vulnerabilidade física, é por isso. Yuga, Yuga, Yuga Shvaraya, Bhuta, Bhuta,